Fala aí galera, beleza? Eu sou o Kaká Barros e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês esse brinquedinho aqui, ó, o Ocean Verb, pedalzinho aqui da Tones Line, trazido aqui pro Brasil pela Number 9 Guitars, na importadora. E, bom, veio aqui na minha mão pra fazer um review pra vocês e eu achei ele muito legal, porque ele é um pedal econômico, né? Tanto no preço quanto no espaço aí no board, então é bem bacana, é uma opção legal. Se você tá procurando um reverb aí de baixo custo, que cumpra aí, tenha várias funções, esse aqui é o cara, né? Ele é bem legal, porque ele tem aqui uma micro switch de três posições para você escolher, né, os três modos do pedal, né, os três tipos de reverb. Então ele tem o room, o spring e o shimmer, né? E aí ele tem um botãozinho aqui de mix, um botãozinho de tone, esse knob branco aqui para decay, além do full switch aqui para ligar e desligar, né? Ele é um pedal true bypass, então é muito interessante, beleza? E além dele ser barato, você pode comprar ele por um preço melhor ainda. É só você ir lá no site, né? O link tá aí na descrição para você comprar o seu e usar o meu cupom de desconto, beleza? Então, ó, compra 100% garantida, compra segura, no site que tá aí na descrição do vídeo, é só você ir lá e usar o meu cupom que você ainda vai pagar mais barato pelo pedal, beleza? Então corre lá e faz a festa aí, tá bom? Agora eu vou demonstrar ele pra vocês, tá? Vou trazer a câmera aqui perto, né? Mostrar as funções, tudo, os três modos aqui dele, tudo certinho, tá? E espero que vocês gostem. Lembrando que, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa seu like, fica à vontade nos comentários. Aqui na descrição tem link para estudar comigo também. Aproveitar uma super oferta aí nos meus cursos, tá? E vamos pra cima, beleza? Então chega mais, vamos ver qual é que é aqui do Ocean Verb. Vamos lá então, mostrar aqui o Ocean Verb em ação, né? Vou começar falando da minha cadeia de sinal. Eu tô aqui com uma SGT Les Paul e o cabo dela tá indo pro input do pedal. Aí o output do pedal tá indo pra minha interface de áudio. E no Cubase eu tô usando um plugin com cabeçote clean e outro plugin com impulse response, né, pra simular o gabinete. Então é como se fosse um uso aqui do pedal plugado direto no amplificador, tá? Começando então o som aqui com sinal totalmente clean, né, ó. E agora vamos ligar o pedal com tudo aproximadamente no meio aqui. Então aqui eu tô no Micro Switch no modo Room, né? Reverb de sala. E os knobs aqui todos no meio. Esse knob branco ele é o Decay. Então ele é como se fosse um feedback, né, do reverb. Onde a gente vai escolher aqui a duração, né, do efeito. Então, ó, se eu deixo ele no mínimo, né, ó. Aí conforme eu vou aumentando, ó, tinha aquele aqui em 75% mais ou menos, ó. Então ele dá essa cauda, né? Interessante aí pra ficar mais ambiente, né? Uma ambiência maior. Beleza? Aí a gente tem aqui o mix, né? Que é o tanto de efeito que você vai pôr, né? Então, com ele zerado, não tem nada. Com ele no máximo, você nem tem praticamente o som da guitarra, só do efeito, ó. Beleza? Vou voltar ele aqui pro meio. E a gente tem também o tone, né? Que é como se fosse uma espécie de brilho, ó. Vou deixar aqui o decay bem alto para você conseguir identificar, né? Esse tone. Então, ó, vou fechar ele aqui e eu vou tocar. Agora eu vou abrir ele, ó. Fechar no meio. E agora eu vou tirar no máximo. Então ele dá esse brilhozinho, né? Aí agora aqui vamos colocar a micro switch na posição spring, né? Reverb de mola. Então, ó, tudo no meio. Aí vamos colocar aqui o tone no máximo. Vamos colocar mais decay, ó. Vou tirar um pouquinho de tone, que eu acho que ele dá um brilhozinho excessivo ali. Beleza? Bom, vamos tirar o mix no máximo pra ver como é que ele age, ó. Legal. E agora, por último, a gente tem aqui o modo Shimmer, né, ó.
Esse modo que dá uma oitavada, cria uma caudazinha ali interessante. Então, ó, vamos testar ele aqui, ó. Aumentando um pouquinho o mix. Ah, e o shimmer no tone você consegue sentir mais ele, né, no botão de tone ali. Então, quanto mais você abrir o tone, mais ele vai aparecer. Beleza? Então é isso aí, um pedal muito simples de usar, né? Se encaixa muito bem aí numa cadeia de pedais, né? Para quem gosta, é para quem quer montar um set econômico, né? É uma boa opção. Você tem três simulações aí de reverb, né? O Room, o Spring e o Shimmer, que dá para você usar de diferentes maneiras. Então, pedal super bacana aí, porque ele é econômico tanto no espaço quanto no bolso, né? Então, esse é o Ocean Verb, beleza? Isso aí, galera. Esse foi o Ocean Verb. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de ir lá no link, comprar o seu e usar o meu desconto, né? O meu cupom de desconto aí, pra você pagar ainda mais barato. E é isso aí, beleza? A gente se vê aqui nos próximos vídeos do canal. Tamo junto sempre. Muito obrigado a todo mundo aí. E é nóis. Grande abraço e valeu!